E vamos. Ih, essa daqui veio pra fora. E vamos ali já coletar nossa areia. A muda que eu plantei cresceu um pouquinho. Pessoal, assim que eu chegar lá, eu volto, beleza? Vamos ter que ir de barquinho. Vamos pegar daqui então. Pessoal, já peguei. Agora eu vou preencher de água aqui para não ficar feio. Pessoal, dei uma ajeitada ali, mas eu já vou indo, porque tá anoitecendo e eu não quero perder meus itens. Bom dia, flor do dia. Olha só que visão bonita. Já estamos aqui com a areia. Então é só a gente começar, né? Agora a gente põe. Como que eu faço para colocar a água e ela ficar infinita? Peguei um balde, coloquei aqui. Segundo balde, eu coloco um bloco à frente. E agora esse bloco do meio tem água infinita. Aí eu pulo um bloco. Pulei um bloco. E é assim que a gente faz a água ficar infinita, beleza? Ainda bem que eu tirei as galinhas e as vacas de perto da casa, porque elas ficam toda hora fazendo um barulho e fica chato. Mas agora a gente não tem esse problema. Eu vou coletar a que eu plantei. Eu andei plantando a cana na orla aqui. Jeito rápido, gente. Até vocês fazerem um espaço que é realmente para cana, já vai plantando aí na beira da água que ela vem. Nossa, mas a gente tem tanta cana aqui. E eu acho que não vai demorar tanto para a gente conseguir encantar as ferramentas. Logo, logo a gente já tem as estantes. Já vou indo plantar ali logo, para não perder tempo, né? Ah, e aqui ficou a nossa mina. Ainda falta dar uma organizada, mas eu tirei ela aqui do meio. O que eu quero fazer é um caminho, a dali até lá no final, e essas coisas aqui vão indo bem no cantinho. Aí fazer mais construções aqui também, vai ficar bem legal. Pessoal, tá aí. A gente tá com as nossas farms tudo pronto. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e deixem nos comentários aí o que vocês querem ver, o que vocês querem aprender, que eu vou estar aqui para ensinar vocês, beleza? Valeu, pessoal. Não se esqueça de inscrever no canal. E é isso. Valeu!